Em abril, o espetáculo vai começar. Charco vai enfrentar muita magia, malabarismo e um zigue voador na caça à sereia mais cobiçada do Gulliton. E no Gulli Good, siga o... O maior detetive da floresta. Conseguimos! Não há mistério que ele não resolva. A nossa equipe é demais! Gulli é o seu companheiro de diversão.